Isso, vamos ver se não tem nada. Não tem lanterna. É, Bruno, louco dirigindo? É. Acho que eu não sei dirigir. Barrajão. Tem até uns gansos para comer frito. Olha ali outro boi morto ali, ó. Terneirão morto, rapaz. Que é a cola dela. Aí, aqui o cara bota a rede de peixe. Não precisa de nada, mas esse maluco.